Esse aqui é o mercado central, a cooperativa central de flores aqui de Buenos Aires. Nesse momento já se encerrou a comercialização, mas é um galpão enorme, um antigo galpão industrial. Repara que aqui eles têm essas cestas grandes para poder transportar as flores. Não há os coxos de plástico, né? O produto principal são flores de corte aqui. Tem um pouquinho de vaso, mas muito, 90% são flores de corte, que são ou produzidas localmente ou importadas. Tem bastante crisântemo, bastante flores de bulbo. Rosa tem pouco, está crescendo rosa na Argentina, mas ainda tem pouco. A maior parte das rosas são importadas. Tem gerbras. Folhagem tem um tanto, mas não é muito não. Não tem muita variedade. Cravos são muito bons. Transporte desde o produtor até aqui é um pouco improvisado, e o transporte daqui até a floreria e os atacadistas que compram daqui e abastecem o país inteiro é bem improvisado. Rosas importadas. Muito crisântimo. Mais rosas, lírios, o ano de 2016 foi péssimo para os produtores de flor de corte daqui, por isso o mercado está um pouco desanimado. Apesar que hoje, nesse horário, já acabou a comercialização, né? Então aqui tem a parte de folhagens, aqui as folhagens, que são caixas que são usadas no transporte, especialmente do produto enviado para o interior. O produto não é levado em água. Aqui mais amostra de folhagens. Repórter por um dia.